Romero, um dos memes que saíram na internet foi uma foto que, inclusive, o Corinthians postou. Postaram uma foto você e seu irmão. E falaram, você consegue adivinhar qual é do Corinthians? Aqueles torcedores que gostam de sacanear falaram, é fácil, é só jogar a bola. O que não matar a bola é o nosso. Vamos mostrar que esse meme tá errado? Tá. Ó, vou de longe aqui, vocês ficam conectando. Porque jogador profissional, irmão. O cara não tem dificuldade pra matar a bola, não, ó. Ah, estão brincando! Tem jogador profissional, irmão. O cara não tem dificuldade pra matar a bola, não, ó.